jamais secava as mãos nesses secadores de banheiros públicos, seja na rua, no shopping, no aeroporto ou onde mais for. Se liga nisso, fizeram um experimento interessante com esses secadores pra ver se realmente secar a mão ali é ok, é seguro. Pois então, caso você não saiba, inclusive eu já falei em outro vídeo aqui, nos banheiros públicos tem urina e coliformes fecais espalhados por todo o ambiente, porque eles literalmente saem voando da privada ao dar descarga de tampa aberta. E muita gente faz isso. Enfim, esse equipamento de secar as mãos tem o seguinte mecanismo, ele suga o ar do ambiente, aquece e joga de volta nas suas mãos. Ou seja, eles pegam o xixi e o cocô que estão ali no ar e concentram na sua mão. E aí, você tem costume de secar as mãos nesses aparelhos?